Segundo mapa na tela aí, Fúria de TR numa nuquezinha. Segundo mapa é vencer e tá vivo aí no campeonato para amanhã. Cello, toma. Pô, Tigrão, e se a gente skipar esse lobby e nós três jogar um mercadinho multiplayer, hein? Não quer estocar com nós uma prateleira, não, Tigrão? Pô, é God, hein? Mas esse mercadinho eu gosto de assistir, velho. É. O mercadinho, se você joga do jeito certo, melhora a mira do CS, viu, Michel? Você fica mirando as prateleiras, é tipo um aimbot. Eu volto, eu nem preciso aquecer, eu jogo uma hora de mercadinho, a mira vem forte. Regula a sense e vai. Tô falando, não é troll. KY lançando teses. É 3x2, o round tava bom, né? Teve a balinha seca ali do Cello, a primeira do mapa. Beleza, Arte. Ai, ele leu ali, né? Leu. Beleza, Fallen. Ô, oh, Fallen tá o rei da tua albereta, hein? É, ele tá pegando. Caramba. Ó, oh, olê. Mano, tô lembrando de ontem, eu, cara, no bico do corvo gritando olê pros caras do outro time, velho, achando que era nós, velho. Pô, Liminha, situação, velho. Caramba, ali, em algum momento eu achei que... Era mais pior que você tava certo, ele tava ganhando tempo, mas é que moscaram muito lá. Então, velho. Você não tava 100% errado. Olê! Aí, agora sim. Agora sim. Aí, beleza, é 1x0, que beleza. Vambora, vai explodir, Nicodos. Vai explodir, você tá correndo pra onde, cara? Sério mesmo, velho. Eu fico... tá correndo pra onde, bicho? O jogador profissional, ele tem uma séria dificuldade. Ele, de tipo, é leigo, velho. Não é possível. Nicodos saiu de novo, é impressão minha, mano. Olha! Ah, velho, ele tá com uma... Mano, na verdade, eu não sei, alguma coisa ali, velho. Olha lá, ó. É uma munhequeira. É uma munhequeira. Aí. Importante ter o punho firme aí pra jogar. Ele não teve um problema ali? Teve alguma coisa recente, uma operação, alguma coisa, o Nicodos ou não? Por fora, ó. Forçaram, hein? Forçaram. Tem ali as MP, foda-se. Nós tem 3 galhar. A arma do meta. Força esse herói aqui aí, hein, velho? Mais um pisto aí que eles pedem. Força um segundo. O time bom, Force ganha, né, Gal? Mas o time muito ruim, Force perde, velho. Isso pô. Beleza. Olha lá, tá vendo? Existe uma aura, velho. Tanto que quem matou nós foi nós mesmos. Os caras não conseguiram matar um nosso, velho. E foi bom, né? Que não deu 600 pro cara de MP9. Mano, você falou da musculatura, Tigrão. Eu vou falar, velho. Essa herói que ela tem um problema no momento contra times do Brasil, velho. Ela ainda não entendeu que hoje o Brasil é melhor que a Heroic. E aí ela tá tomando decisões e atitudes como se ela fosse o time musculoso, tá ligado? Ela tá botando peso demais na máquina, velho. Manja? Não, com certeza. Tipo assim, tem a estratégia quando você de fato é melhor, mas também tem que saber ser humilde quando você não é, né? É, e eles estão sem humildade, mano. Eles não caiu a ficha, velho, porque, pô, eles já perderam da Imperial, não perderam? Perderam da PEN. A Heroic já perdeu um monte de time ou não, foi só da PEN? É porque são tantos times brasileiros, grandes, tantos europeus, teve aquele rolê um jogo muito tenso contra a 9Z e contra a Imperial, tomou um spank pro PEN e agora tá aqui, velho. Nossa, o da Imperial foi aquele jogo na Mirage que quase deu e a gente entregou, né? Uhum. Mas é isso, velho. Tipo assim, herói que aproveita, velho.
Vocês estão pensando que isso é só um jogo. Isto é uma fase e vocês daqui a pouco vão descobrir que vocês não estão perdendo só um jogo, velho. Vocês vão descobrir que vocês são pior que o Brasil, velho. E vai doer, viu? Dois a zero. Eles vão ter que ter uma conversa num treino falando, rapaziada, não dá mais pra forçar de segundo round CT contra esses times do Brasil. E porra, velho, eu tenho certeza que vai rolar esse papo, velho. Ó, tamo passando ali. Smokezinha que a gente aprendeu no intervalo comercial ali da SL. A SL voltou a dar dicas. Opa. Dicas dos prós, velho. Essa esmocada fora aí teve no intervalo ali do jogo da FaZe e Astralis. Quem viu, viu, velho. Eu já esqueci, mas se pedir eu posso tentar, velho. Eu posso dropar a smoke pra quem sabe. Eu preciso de dois drop, velho. Nossa, olha o Nicodos de USP na base. Dando HS, tá melando, cara. Galera, velho. CHE, trocação. Beleza. Nossa, ele foi dar reload. Quantas bolas ele tinha? Yuri? 12. Olha aí, mano. Mengalhar, professor. 20 segundos. Fallen. Caramba, ele tinha 12 balas mesmo, Limites. Tá, beleza. Vambora. 10 a 0. É ligeiro, né? É. Bora. Brasil. Olha. Será que tá hesitante, Gal? Tá irreconhecível os caras, mano. Também é muito mérito Fúria aqui, né? Mas você não tá percebendo que parece que eles estão meio tensos, saca? Eles estão. Mano, essa Heroic também que vou falar, velho. Tava numa situação do campeonato de poder ter ganho na moralzinha da Liquid. O KYSAN foi operar o Cadian, velho. O resto é história, né? A Liquid está nos playoffs. Nicodos. Toma, Fallen. Beleza. 2x3. Eita. Dá, hein? Tá. O X3, e aqui é aquela parada, velho, não está de TR, é trocar round. Ô, Gal, é legal ganhar o round? É, mas se a gente tirar mais uma, duas armas dos caras e ganhar o próximo round, porque a gente tem grana, tá maravilhoso também. Vamos ver aí se a gente consegue tirar mais uma arma, plantar a C4. C4 que tá ali, né, com o Fallen, tá com 16 de HP. Não sei se o time da Fúria tá pensando em guardar esse round aqui também. Acredito que não, ó. Aqui. É, valeu, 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 valeu. Não plantamos, não tiramos mais uma arma ali. Valeu, velho. Caramba, tá rolando, tá no meta mesmo, né? Todo mundo tá... Deve ser algum aplicativo, meu. Deve ser algum aplicativo que tá no meta da galera botar o símbolo do time ali em cima da folha. Então, é uma diagramação, né? É. Olha lá. Olha lá, da Herói. Isso aí são tipo documentos oficiais, hein, mano. O bagulho é sério, mano. O do Liquid tava profissa, né, Gal? Lembra? Tava com... Sim. Várias da Liquid parece folhas. A conta de luz aqui do Paraná, da Copel, que laranja. Olha, a conta chegou, velho. 3x1. Ai, que isso, Nicodos? Vac? Foi ali, né? Caçando, brutando no arte. Caiu também o Cacerato, 3x5. Começa a esquentar aí o clima. Caiu o Fallen, não sei qual era a play. E aí caiu todo mundo, 1 minuto e 14, round rápido aí do time da Fúria.
segurou o paredão aí da herói que começa a ficar animado, velho. Só que a gente nem atirou de volta nesse round. É? Nossa, ele errou o duto, velho. O Cacerato entrou pela smoke. Ele achou que ele tava indo pro duto. Ele tava indo pra morte, velho. Caramba. Pô. Scoutzinha do Fallen, eco nosso. Essa scout é irada, velho. Ela tem um câmbio ali, né? Você vê? É um câmbio de carro a parte de trás dela. Scout do Fallen aí. Nunca percebi. É, ó lá, ó. Olha a Vivi, é da hora. Viu? Ó lá. Mete-lhe pau nesse scout, Marcos! Olha lá, tá vendo? Ele puxa o câmbio quando... Beleza, meteu-lhe pau ali, Fallen, Quatis, 3, 2, o Cello com 15 de HP, 4x1, é só o Art. E aí, sem colete, foi duro, olha lá, o Fallen tá animadão, você viu a bala que eu dei no cara, porra, que da hora. Ali, velho, tá ali, foi um balaço, velho. Esse scout, ele é prazeroso, o né, barulho, velho? Barulho, né? Porra, exato, vai, toma aí, é. Ó. Essa latadinha. Amanhã, 8h30 da manhã, rapaziada. Amanhã, 8h30 da manhã. Mesmo horário, né? Mesmo horário. Mano, e a SL tá ligeira, porque ontem tava dizendo que o jogo seria 5h30 da manhã, né? E agora virou 8h30. O primeiro jogo de amanhã vai ser Liquid Mouse às 5h30, né? Cara, obrigado. A SL tá good. Aí o showrunner, né? KY-san. Por ser pra nós estar nesse jogo de amanhã, né? Ainda não tem nada garantido, velho. É. Esses. Yuri. 3x4. Esses. Três rampa, mano. É, então, todo mundo ali. E aí, cortado, velho. Valeu. Mano. Já, sem querer passar o pano, mas já com o pano na mão, né? Esse campeonato aqui são 16 times. É um bom campeonato. Já tem 4 uhum. eliminados do 13º ao 16º. Quem perder hoje é 9º a 12º, né? E quem perder amanhã é 7º e 8º. Se a gente ganhar hoje da Heroic e perder amanhã da G2 e ficar 7/8º, valeu, velho, tá ligado? Eu não... É, se ganhar ué, hoje é como hoje. Se estivesse num playoff de 8, é, né? Seria é. Top 8. Inclusive, essa aí é a colocação que o Apocão passa o pano quando a gente fez é. O nosso preview. Não é? Eu falei pra ele. Eu tô com o Apocão. Apocão, vamos trazer playoff? Ele falou que tá feliz só de chegar na chance de ir pro playoff. É aí, legal. Eu tô com o Apocão, velho. Bombear é nosso. Ficou C4 legal, pode ser plantado. Ficou, quem sabe, nós vence o pistolete. Já são 2 kills pro Fallen. Uma killzinha ali, né, pro Cacerato. O Tese vai subindo. Travou? Travou? Você já W ali, hein? Ué. Travou aí o de você? Não, agora voltou. Tá travando de vocês ou não? Sou eu? Não. Normal? Normal? Tezes. Nossa, aqui é no foto... Ah! Nossa! Ai! Valeu, ai. Valeu. Nossa! Nossa senhora, velho. Ah, é, vou dar uma situação. Bimbadinha. Dá uma bimbadinha aqui, aí a gente ajeita. Nossa, valeu demais, velho. Foi muito NT. Que isso, Nicodos? Beleza, Cacerato.
Nossa, vou nem bimbar que já resolveu. Nossa, velho. Os caras estão acelerando nós, mano. Caramba. Pô, um sound muito rápido. Que isso? 6x3 estão atirando no nosso corpo, Tigrão. Olha lá, estão gritando com a gente. A musculatura deles tá ficando forte, velho. Eles estão ficando musculosos. É verdade, né? Eu tô por 2 ini. Mais 2 ini. Olha. Vamos 2 ini, tá ótimo. Tá, mas... Mais 2? Como assim? 7x5? Eu tô até com mais 1, Liminha. Umzinho? Um e o pistol? Um e o pistol, velho. Beleza, 3x4, bombe a rampa, né? É nosso, o bombe B. Desceu lá o Nicodos, né? O Nicodos já desceu pelo duto, girou ali pra janela, porta dupla. O Cello tá com a C4 aqui, ó. Quem sabe, velho. Abre e dá nele. Beleza, Cello. Fica presente, Fallen. Que isso, veio lá de trás, velho. Pro Cello ali, um carinho, né? Cheio de carinho aí. Ainda não deu pra plantar. X-Smoke. Olha aí, 3x3, bomba plantada. Fazer. Tá todo mundo de colete. Ai, todo mundo de arma. Beleza. 1x2. Ai, yes. Pô, os caras tão tudo bom de 30 bala, mano. Caramba, velho. Chapando nós de tiro, velho. Ganhamos o primeiro mapa, né? Segundo mapa tá aí, tá pegado. Heroic 7, Fúria 3, armado aí, o Fallen tá de AW. Ainda dá pra achar o 4 e o 5, velho. Vai saber, né? Ainda dá, velho. Ó, beleza, Arte. Aí, Tese. Nossa, quase. Gal, os papéis estão invertidos nesse jogo, velho. Vai dar nós. Ai. Toma, 3x3. Boa, molotovzinho. Ele vai picar, hein? Não vai picar. O cara lá de fora, velho. O Nerd saiu com 19 de HP. Já desceu, né? Já recuou tudo. Tá lá no vidro da B. O Fallen tá só de olho. Cacerato, ó. Tá de olho também. Se o Nerd avançou um pouco mais. 1 minuto de round. Vamos ver, quem der o primeiro soco aqui, eu acho que leva o round, velho. Primeira kill aí, quem pegar essa primeira kill vai ter muita vantagem, velho. Quem sabe aqui, ó. Tem molotov? Tem... Nossa, beleza. Boa. Que tiro foi esse, Fallen? Demos o primeiro soco. Errou o deles. Já espotou. Já sabe que é a W atrás do bomb. Ai, ai, ai. Nossa. Espero tá que o Nerd esteja. O tiro do Nicodos, velho. Caramba, o Shell subiu a casa e o Nicodos ficou dentro, mano. É, então. Que loucura. Mas a gente sacou, ó. Mano, o Nerds não subiu, ele ficou com medo, velho. Ficou bom pra caramba. 3x2, bomba plantada. Nerds com pouca vida. Ele tava ali, né, com baixo HP, ficou um pouco com medo. Fallen já varou. E não viu o. Que isso, professor? Rindo, Fallen. Cara, olha os tiros que ele acertou nesse round, velho. Mano, não tenho o que dizer, velho. Hoje ainda... Mano, como o Fallen é bom de AW, né, velho? É brincadeira. Não, ele pegou a mão do tapete CS2 total olha... também, viu? Aí, 7x4. Vambora, roundaço, velho. Quantos tiros o Fallen acertou esse round aqui? O Nico Doce. Tava ali, né? Ele tem dinheiro. Ele se tocou aí, né, que tinha bastante dinheiro que ia ter pra esse round, que podia tirar uma arminha ali a mais, não deu certo. E é isso, velho. Caramba. Meu amigo, isso aí não é brincadeira não, viu, Gal? Essa chicotada voltando, mano. Muito bonito, velho. Esquentei a mão.
agora, mais um roundzinho, Fallen. Mais umzinho. Mais umzinho. Nicodos, 4x5, 1 minuto e 3 de round. Nossa, Nerds com as 30 balas ali. Tem ainda 3, né, do time da Fúria. Dá pra tentar sonhar, velho. Quem sabe um 3x5 aí. Cerato tá dentro da smoke, tá escutando. Nicodos vai vasculhando ali alguma coisa. Quem vai ser mais rápido aí no fade da smoke, né? Nossa, ele viu o biquíni. Vazou só o cano, velho. Pô, valeu. 4 e o pistol, né? Foi um TR duro, porque começou 3x0 pra nós. A gente não trouxe... É full CT, a Fúria tem um bom CT, eu vou acreditar aqui, velho. Pistolzinho é rushar, hein? Rushar na zela. Olha aí, KY Sun, né? Entrou tudo na zela. Entrou. Ô, Art! Entrou. Entrou tudo na zela. Entrou. Calma, 3x2. Ai! Ai! Meu amigo! Essa... Ai, valeu. Valeu. Pause, pedindo pause. Eita. Lá os caras estão na pegada, viu, velho? Os caras estão na pegada lá, velho. Pô, olha... não lembro do Nerds querer tanto assim há um tempo, cara, hein, velho? É, jogo de eliminação, velho. Eu acho que é. Eles não querem esse lance de mano, esse estigma, Tigrão. Caramba, nós é freguês, velho. Pessoal ali. Nunca, Tigrão, a gente teve tanto espaço pro jogador jogar CS, correto? Acabou a era do, mano, não tem espaço na mesa, não tem espaço ali, não é? Tinha isso, às vezes você tinha que jogar praticamente no colo do amigo, né? O cara jogava com o mousepad em cima do seu teclado, você jogava com a mão em cima dele, era uma loucura. E eu sinto que, velho, hoje quanto mais espaço o pro player tem, velho, mais ele quer não usar esse espaço, os caras ficam tudo amontoadinho, Tigrão, e abraça o monitor, e bota o teclado ali, e fica, você vê, os caras, tem uns jogadores que joga tudo encolhido, né? É, mas é o costume, né, Gal? Mas eu sou a favor desse espaço aí, velho. Porra, velho. Parece que sabe. Não é? Parece que ele tá incomodado com o espaço dele, né? Nerds. Ó, o Art veio. É o método da Fúria, né? Do segundo round, de só o Art vir com a MP, foda-se. É o no fator. No próximo ele puxa MP9 de novo e fica num ângulozinho, vai. Os papos. Que isso, Kai Ponsan? Essa última bala aí, mentirosa. E aí é 10x4, sorria, velho. Tão rindo enquanto pode, porque daqui a pouco a Fúria vai chegar, viu? A Fúria tem feito aí algumas partidas que ela consegue voltar bem. Vamos ver se é o caso hoje. Não sei se você já foi, Gal, mas a galera de São Paulo aí das antigas talvez lembre da Psylan. Que era dentro de um posto de gasolina, no bairro do Ipiranga. Meu amigo, ali era você com seu teclado em cima da metade do pad do brother do lado, velho. É.
Era ruim, mas esses era jovens, bom. Eles têm tudo hoje em dia, Gal. Tem tudo. Aquelas lan houses que tinha umas divisórias que o cara não podia invadir, velho, o seu espaço. Teses. Mas o seu espaço era pequeno, e aí você não conseguia invadir o do outro também, velho. 3x4? Nossa, o Yuri chegou aqui meio que, né, chegou meio perdido pra festa. Bombe B. Aqui é o último mapa, viu, rapaziada? Bora de overpass, rapaziada. Olha. Gente, tudo que a gente não acabou conseguindo fazer ali, né, no primeiro tempo e tal, a gente tinha que ter conseguido começar bem o segundo tempo, velho. Rounds rápidos, né? Rounds rápidos aí. O time da Heroic. Um salve pro Delira. Tamo junto, Ale, o Lucas, o Dionísio. Tamo junto, viu? É agora, 11x4. O time da Fúria, né? Continua ali com a W. É rushar. Teses. Ai. Beleza, tá bom. Beleza. Não tá bom. 2x3. Tá acelerando, mano. Não tão deixando nem a gente pensar, né, velho? Estão sufocando a gente. Eu tô por um tiro do Fallen. Nossa, Molotov. Quando ele clicar... Ó. Nossa, beleza. Legal. Ele já tá esperando, ó. Já. É, oh, yeah. Fallen. O Yuri não tá bem esse mapa. Mais uma Molotov. Pior é que o Fallen vai ter que guardar essa W agora, porque ele ficou vendido na posição, ó. A não ser que o Sur... Nossa. Ah. Tirou tinta ali da trave, né? É 12x4, vão ser 8 map points pro time da Heroic. O último mapa é Overpass. Puríssimo, velho. Ok, nice. Perdemos todos os rounds cruciais aqui, né, Gal? Rounds que tem consequência financeira, né, velho? Esse momento ali, velho. Tem muito que reclamar desse mapa aqui não, velho. Eu fico chateado com o Fury, com os times BR, quando às vezes é aquele jogo que tá na mão e tem a condição, sim, saca? Agora esse aqui não tem muito que ficar bravo, velho. Herói não que teve, vem melhor, velho, desse mapa, velho. Os caras mandaram, tipo, tomaram 3x0, tomaram um round armado só, né? Teve alguns rounds que quase a Fúria trouxe, mas foi um round armado só que a Heroic perdeu no primeiro tempo. E o segundo tempo, os caras não deram chance, velho. A gente não fez ponto, não ganhou o pistol, não ganhou armado, os caras sufocando o tempo todo. Nossa, o Fallen escapou ali. A raça na ponta dos dedos. Beleza, Yuri. Não. Pô, não tá... Mano, não tá encaixadinho, pô. A mira do Yuri é tão boa, velho. É aquele CS derretido, Tigrão. Tá ligado? Quando você tá com menos FPS do que Hertz. Sim. Não é? Parece que você tá sempre, tipo, meio... Pô...
o spray sai engasgado, tá ligado? E o seu movimento não é liso, velho. Você tá percebendo? Tá rolando isso. Beleza, Arte. Beleza, Caterina. Vambora, 3, 2, x1. Nico 12, ele gosta. 10 segundos. Beleza, vambora. 12 a 5, eu acredito. Ah, chegou muito bem aqui agora, hein, mano. Caramba. E os caras... Eu não sou muito fiscal, assim, mas já fiscalizando, vocês curtem esse rolê, assim, tipo assim, o cara morre e tal, tem uma jogada, aí esse cara que já deita a cadeira, dá uma relaxadona e tal. Eu não, mano, eu não consigo ser esse cara que, tipo assim, eu não consigo nem... aceitar a ideia de que eu vou mexer no encosto da minha cadeira numa partida, tá ligado? Porque vai que ela não volta pro lugar que eu quero, vai que depois ela fica desconfortável, ela tem que estar certinha, ou não, não é? Eu sou que nem você, Gal. O encaixe é o encaixe, né? Mantenha o encaixe. É, aí você toma uma kill, aí você já deita a cadeira, pá, já, oh, aí volta. Pô, não sei, velho. Como se o cara errasse o chute e desamarrasse a chuteira, Gal. Pra depois amarrar de novo. Que isso? Eu acho estranho, velho. Essa deitada da cadeira, velho. Tese, cara. Tava ligeiro agora. Aí, ele tava ligeiro no Fallen. É, pô, pra pensar que os caras de CT também avançaram em tudo que é quanto mataram nós, né, velho? Ah, será? Beleza. Olha, yeah, olha. Beleza, Cello. Meu Deus. X1. Arte e KYSAN 16/8, Arte 6/15. É drama. Aí a tela, duelo, cara. Duelo dos IGLs. O duelo dos IGLs, aí os capitães, velho. Ó, já pegou ali a M4, já pegou o kit, defusa direto e deixa pra Deus. Valeu! Boa! Beleza, Arte. Vambora, tamo no jogo. Não, já tem jogo, mano. Tem jogo. Mais CT aí, pô. É papo. Brasil! E o Cello aqui jogou bem pra caramba, velho. Faixa, era a bandeira dos Estados Unidos de bandana, e ele deitava a cadeira e ficava jogando com a cadeira deitada ali, pá. O nick dele era JDM, batizado no Brasil como Jogo Deitado mesmo, velho. Finalista de Major, agora. Finalista de Major, velho. CS embrionário, Tigrão. Um dia, nerds. Nossa, mas olha aí, ó, não deu nem... Caramba, velho, o sound que os caras trouxeram muito cara rápido, velho. Os caras estão pô, a gente amassou os caras, mas os caras também amassou nós aqui nessa nuke, velho. Não teve conversa aqui. O Tese escutando tudo ali. Cerato. Vai saber também, ó. Vai saber. 3x2. Oh. Pô, o Tezis tá com um pouquinho a vida. Beleza! Que isso? Fala em Cacerato. Que isso? Deu HS. Ai, melou. Ele sabe onde tá os dois. Mano, os caras não desceram, hein? Os caras não desceram. Ah!